penso que na vida chegará o entardecer. Quando penso nas pessoas. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Queridos filhos e filhas, que a paz esteja com você, terça-feira das Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. Terça-feira, pedindo no oitavo dia, Jesus das Santas Chagas, reconciliai a minha família, reconciliai a minha casa. Filhos queridos, eu quero saudar a todos, rezando pelos doentes, com os doentes, como fazemos toda terça-feira. Você tem alguém doente na família? Você está doente? Rezemos juntos. Saúdo a quem está acompanhando pela Rádio Evangelizar AM 1060, de onde tudo começa. AM 1430, Evangelizar FM 99.5. O sinal de Deus em todo lugar, em rede com 90,9, região norte de Santa Catarina, e as rádios irmãs cujos nomes cito neste momento. TV Evangelizar, sinal digital em todo o país, em várias cidades, canal aberto pelas plataformas digitais, o mundo inteiro. Hoje, evangelizar é preciso. Quero saudar BR2, Telecom Canal 20 a cabo, da cidade de Colorado, Paraná. Colorado, assista BR2, Canal 20 a cabo. Diretor-geral Paulo Roberto Kroker, a Diocese de Apucarana, Dom Carlos José de Oliveira, Paróquia Nossa Senhora Auxiliadora, Padre José Luiz Damião Monteiro. Seja bem-vinda a BR2, Telecom Canal 20 a cabo. Filhos queridos, vamos juntos? Vamos rezar? Vamos colocar a nossa vida, os nossos doentes, as nossas enfermidades diante do Senhor, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar os doentes no corpo. Diga o nome de uma pessoa doente que você quer, precisa rezar. Coloque esta pessoa, esta sua enfermidade, a enfermidade de alguém que se recomendou a você, nas santas chagas do Senhor. E peça, Senhor, cure-as. Faça, médico dos médicos, o que a medicina humana não está sendo capaz. Senhor, seja feita a tua vontade, mas se queres, podes curar. Senhor, seja feita a tua vontade, mas se queres, podes curar. Repita pela terceira vez. Senhor, para estas pessoas por quem estamos rezando, seja feita a tua vontade, mas se queres, tu podes curar. Você entende a profundidade desta oração? Que é nessa disposição que devemos nos apresentar ao Senhor? Se queres, tu podes curar, mas ao mesmo tempo, eu aceito os teus desígnios, Senhor. Seja feita a tua vontade. Não é fácil rezar assim, Senhor. Mas eu creio no teu poder. Senhor Deus, olhai por aqueles
que se encontram no leito de hospital, no leito de cama, numa cadeira de rodas. Olhai por aqueles que estão numa hemodiálise. Olhai por aqueles que estão sob os efeitos da quimioterapia. Senhor Jesus, nós queremos pedir e clamar com humildade, mas com muita, muita confiança, Senhor. Deus de misericórdia, Deus de bondade. Rezamos também pelos cuidadores dos doentes, familiares ou profissionais ou voluntários. Senhor Jesus, nós te pedimos que tenham força, paciência, coragem, desapego, que na vida pessoal fiquem realizados, estejam bem, serenos. Senhor Deus, nós te pedimos, nós clamamos, Senhor, o teu poder é imenso. Experimentaste a dor humana, Senhor, alivia a dor agora, agora alivia a dor daqueles que estão abatidos. Eu sei que o teu sangue cura, Senhor, toda ferida que há em mim, fisicamente, espiritualmente, eu creio nisso, Senhor, também na vida afetiva. Famílias, e nós estamos no oitavo dia de uma novena pedindo a reconciliação. As feridas que são emocionais, de rancor, de raiva, de ressentimento, tenha misericórdia do teu povo, Senhor, dessa multidão que o busca. Senhor Jesus, ajude, ajude, colabore, Senhor, com a nossa salvação sempre mais e mais. Que o momento presente não nos faça se rebelar contra Deus, se revoltar contra Deus, porque sois um Deus de amor e de ti só vem o bem. Sois um Deus que afofa o colchão, a cama de quem sofre. Senhor, eu creio. Repita comigo mais uma vez. Seja feita a tua vontade, Senhor. Se queres, tu podes me curar. Se queres, tu podes curar. Eu vou para o intervalo. Eu volto já. Volte comigo. Ainda temos partilha, leitura orante, novena, oração. Volte comigo. Queridos filhos e filhas, mais uma vez lembrando toda terça-feira, e hoje, é hoje, rezando pelos doentes com os doentes. Você pode mandar suas intenções, 0 operadora 41 3221 6060. Você pode ir pelo site fazer seu pedido de oração. Então hoje, nas Santas Chagas, amanhã nós temos um encontro à tarde, à noite. Seja bem-vindo. E gostaria de lembrar também, e aí, quinta-feira, proclamando a vitória. Nós estamos a semana inteira oferecendo missas, orações, terços. Quinta-feira, nós estaremos na terceira semana. Que hora, padre? Às 19 horas, pelo YouTube. Exclusivamente pelo YouTube. Então, oportunidade de você ir agora dizendo para as pessoas e convocando. Nós vamos proclamar a vitória de Jesus Eucarístico
dizendo: Jesus Eucarístico, eu proclamo a vitória sobre os vícios, o alcoolismo e a dependência química. Jesus, eu proclamo a vitória sobre os vícios, alcoolismo, dependência química, tabagismo. E aí você pode dizer o vício que você quer proclamar a vitória em Jesus Eucarístico. Às 19 horas. Queridos filhos, escute esse testemunho. Olá, Padre Reginaldo. Sou uma filha de Deus e quero deixar meu testemunho das graças que recebi. Meu filho era dependente de cocaína há anos. Hoje, e no dia 24 de janeiro ele decidiu parar. Amém. Ele esteve internado várias vezes em várias cidades, pois além da dependência, veio a depressão profunda. Sim. E as tentativas de suicídio. Comecei a fazer todas as novenas e os terços das Santas Chagas às 3 horas. Graças a Deus, por intercessão de São José, Santa Rita. Amém. E pelas Santas. Amém. Chagas, ele se curou. E no dia 12/10/2019, eu fazendo as novenas de Nossa Senhora Aparecida, ele voltou a trabalhar. Que as mães, de joelhos no chão, não percam a fé. Coisa e linda. Não desanimem de rezar, pois graça alcançada é graça testemunhada. Obrigada, Padre. Amém, Reginaldo, Jesus, por tudo que fez por nós. Toca o sino, sacristão. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Toca cornê, não chofar, sacristão. Porque uma libertação da cocaína realmente é um brado de louvor aos céus. A Jesus das Santas Chagas. E olha, nós estamos proclamando a vitória. E hoje, mais do que nunca, com essa filha de Deus, que o filho largou a cocaína no dia 24 de janeiro e já está trabalhando. Então, por isso que eu digo, dobre o joelho, vamos juntos continuar rezando, intercedendo. Não é por acaso que na quinta-feira vamos proclamar a vitória, inclusive, você sabe, Curitiba, região metropolitana, missa ao meio-dia, às 18, missa, adoração às 19, missa às 20, e eu vou colocar um São Miguel Arcanjo lá do lado do Santíssimo, e o convite é para você mandar. Você pode acessar agora www.padrereginaldomanzotti.org.br e mandar o nome das pessoas com os vícios. E quem estiver na igreja vai poder colocar aos pés de São Miguel Arcanjo. Você pode ligar 3221-6060 e dizer: olha, o nome é esse, o vício é esse. E a equipe, os nossos atendentes, que são muito sérios, vão depois dar um jeito de fazer chegar até na quinta-feira, eu quero em mãos, para poder apresentar, para colocar lá aos pés de Jesus por intercessão de São Miguel Arcanjo. Você vai dizer: mas isso não é possível. Você escutou esse testemunho. Giane, que a paz do Senhor esteja com você. Amém, sua bênção. Deus abençoe. Você fala de onde, Giane? Eu falo de Itabaiana, Sergipe. Oh, meu abraço a Itabaiana. Ali tem um povo queridíssimo. As meninas que sempre estão presentes na obra evangelizar. Meninas é modo de dizer, mas sim, meu grande abraço. Pois não, como é que você acompanha em Itabaiana? Eu acompanho pela Princesa M, padre. Meu abraço à princesa. A Princesa da Serra, né? É, Princesa da Serra M. Meu grande abraço a eles. Pois não, Giane. Padre, eu queria um pedido de oração, que o senhor fizesse oração por mim, pela minha vida financeira, padre. Tá. Também tenho pedido pelo emprego para o meu filho e para uma sobrinha minha, que ela fez entrevista, mas ela não conseguiu. Ele disse que ela tinha passado, mas que esperasse, mas até hoje não chamou. Tá bom, eu estou anotando aqui. Você pode dizer o nome do filho? Sim, Jefferson. E da sobrinha? Juliana. Juliana. E meu filho, Breno. Você, mas o que está acontecendo que está te causando tão mal, tanto mal assim? Ah, padre, eu não consigo quitar as minhas dívidas. Certo. Isso me deixa muito angustiada, entendeu, padre? Sempre fui uma pessoa que
gostei das minhas coisas tudo honestamente, mas ando passando muita tribulação que eu não consigo sozinha. Eu entendo, filho. E... Mas você não está aí na mão de agiota, não, né? Não, não. Louvado seja Deus. Filha, você... e teu marido? Ele trabalha. Graças a Deus, pelo menos ele está empregado, né? Graças a Deus, padre, ele é muito trabalhador. Só que não é capaz de suprir essa minha necessidade, entendeu, padre? Você está com dívidas, filha? Sim, padre. Sou eu, não é nem ele, entendeu? Não consegue... E essas dívidas foram fruto do quê? Me perdoe perguntar. Padre, desde que, assim, Deus levou um filho meu, veio apanhar, né? Porque não é dele, não é nosso, é dele, né? Então, a gente passou muitos anos em... Daí para cá começou muitos os problemas. E esses problemas foi se acarretando e juntando com o outro. E eu não fui conseguindo, padre. Já vem se arrastando há muitos anos. Você, teu marido sabe dessas dívidas? Eu, assim, nem tanto, porque ele tem depressão e eu evito a contar para ele. Teus filhos sabem? Meu filho sabe, sim, padre. Filha, não carregue esse fardo sozinho, filho. Não. Ô, Jeane. Oi. Não carregue sozinho. Claro que Deus está do teu lado e ele, tá, ele se torna um Simão Cirineu na hora em que a cruz pesa. Mas faz uma reunião com os teus filhos, teu marido. Não, ele tem depressão, mas isso não pode ser um obstáculo de você partilhar e dividir o fardo da vida. Você fez alguma coisa errada que você se envergonhe nessa dívida? Não. Então, jamais. Então, você está entendendo? Uhum. Porque vocês juntos, você pode dividir o fardo e juntos rezarem para nesse contexto de pedir uma ajuda de Deus, de você se abrir para a comunidade, para quem está perto de você e, ao mesmo tempo, tentarem juntos achar uma solução. Não carrega sozinho, não, filha. Teu marido, tá, ele tem depressão, mas é teu companheiro. Companheiro. Sim, padre. Reza comigo agora nesses poucos segundos que tem. Jesus. Jesus. Tenha misericórdia de mim. Tenha misericórdia de mim. Ajuda-me, Senhor. Ajuda-me, Senhor. A quitar as minhas dívidas. A quitar as minhas dívidas. Abra as portas de um emprego, Senhor. Abra as portas de um emprego. Para os, meu fi- para os meus filhos. Para os meus filhos. Amém. Amém. Eu vou para o intervalo. Fica na linha, por favor. Eu sinto que você está precisando falar mais alguma coisa. Eu volto já. Queridos filhos, amado povo de Deus, nós vamos para a leitura orante. Nós estamos na carta de São Paulo a Colossenses. E hoje, o capítulo 1, versículo 15. Ontem, você fez ecoar o que foi colocado nas redes sociais? A foto está lá. Se mandou para um amigo, você retomou o texto que diz... Pedimos a Deus que vocês se tornem fortes com toda a força que vem do glorioso poder dele, para que possam suportar tudo com paciência. Não foi forte esse texto, gente? Eu estava fora dos estúdios, mas no programa, você sabe. Pedimos a Deus, eu vou dizer, e aí serve para você, Jeane, e para todos. Pedimos a Deus que vocês se tornem fortes com toda a força que vem do glorioso poder dele, para que possam suportar tudo com paciência. Daqui a pouco nós vamos continuar. Jeane. Oi, padre.
Nós fizemos a oração, mas sim, eu sinto você bastante abalada. Sim. E em particular, eu já sei um pouco mais do que aconteceu. Filha, você não, eu sei que o teu maior motivo é a vergonha. A vergonha porque sempre você foi uma mulher muito certa nos seus negócios. Mas, filha, é para subsistência. Suas dívidas foram feitas para tua sobrevivência. É comida. Por isso, tenha coragem de partilhar isso com teu marido, com teus filhos. Por favor, não carregue isso guardado só para você. E não quer dizer que isso vai resolver tudo, mas pelo menos vai partilhar. E eu acredito, eu peço, Senhor Jesus, abra as portas de emprego para um dos filhos. Abra as portas, Senhor, para que ela possa honrar o que sempre fez. As suas dívidas. Jeane. Oi, padre. Fique em paz. O Senhor já é São José. Diga comigo, São José. São José. Providenciai. Providenciai. São José. São José. Providenciai. Providenciai. São José. São José. Providenciai. Providenciai. Amém. Amém. Você vai conseguir, filho. Só lembre-se de louvar a Deus nosso Senhor. Filhos queridos, vamos à leitura orante. Antes eu gostaria de dizer, você de todo o Brasil poderia fazer um trabalho Produtos que Evangelizam. .com.br, você pode entrar e se inscrever. Na verdade, Produtos que Evangelizam é o porta a porta da obra Evangelizar é Preciso. Tem os terços, tem as capelinhas alusivas ao Natal. A capelinha a gente não vende por nada. Tem muita coisa de Natal. E você pode até isso te ajudar na sua renda mensal. Tem que, com certeza, tem produtos para homens. Então, que tal você na sua cidade, você ser um representante porta a porta? É claro, obrigado às lojas, tem muitas lojas, livrarias, lojas também que vendem os nossos produtos. Mas aqui agora estou falando dos produtos que evangelizam porta a porta. Faz assim, manda um e-mail, produtosqueevangelizam.com.br. E, ou você pode, não, ligar, é muita gente. Vamos falar o número. Tem ali? Coloca para mim. Mas, ó, são produtos aí, 3221-6060-41. E aí você também pode pedir, ó, eu quero ser um porta a porta, combinado? Tem o diário espiritual e tem coisas para as crianças. Deixa eu ver, tem 3221-6035. 6035. Ô, filho de Deus da televisão, lá, atualiza suas informações ali. Combinado, gente? Produtos que evangelizam. O porta a porta da obra Evangelizar. Até uma ajuda na sua receita mensal. Bíblia aberta, cartilha de oração. Falar comigo, Deus. Vem falar comigo, Pai, Colossenses, capítulo 1. Nossa, mais uma vez, o versículo 11, onde até foi postado, né? Foi até postado. Ele, o primeiro filho, por isso a gente fala o primogênito, Jesus é o primogênito de Deus Pai. É a revelação visível do Deus invisível. Padre, não entendo essas palavras. Explico. Deus, nós não o vemos. Não tem o rosto de Deus Pai. Nós vemos Deus Pai em Jesus Cristo. O Deus invisível se mostra no Deus visível. O Filho, Jesus. Ele é superior a todas as coisas criadas. Jesus é superior a nós, aos anjos, aos arcanjos, aos santos, a Nossa Senhora. Ele é superior a tudo, Jesus Cristo. Pois por meio dele, quem? Jesus. Deus criou tudo no céu e na terra. Tanto o que se vê como o que não se vê. Inclusive todos os poderes espirituais.
as forças, os governos e as autoridades. Ponto. Continuando ali. Padre, mas espera aí. Jesus é o centro de tudo? Isso, mas não só do Novo Testamento. Aqui existe uma verdade. E talvez porque eu não entenda e você não entenda, não quer dizer que não é verdade. Estou repetindo. Nós temos o hábito de, ah, eu não compreendo, então não aceito. Não, filho. A nossa fé é revelação. Então, é revelação? É Deus que se manifesta. Eu entendo ou não? Às vezes a minha faculdade, a minha mente, a tua mente não alcança isso. Por que o senhor está falando isso? Porque, veja, nós pensamos Jesus Cristo, vou colocar a cruz aqui como Jesus, que a partir dali, na história, tudo foi feito a partir de Jesus Cristo. Então, do ano zero, nós estamos no ano 2019. Não é não? Então, a gente pensa para frente. Ah, de para frente foi tudo para Jesus. O texto está dizendo não. Já na criação. Mas Deus não tinha se encarnado, mas Jesus já existia. É a segunda pessoa da Santíssima Trindade. Não havia se encarnado, mas já existia. Padre, isso é muito difícil. Tudo bem, para mim também é. Mas não quer dizer que não seja. Entendeu? São as perguntas que faremos diante de Deus. Lá nós vamos entender tudo. Nem tudo cabe na nossa cachola. Vamos continuar. Por meio dele e para ele, Deus criou todo o universo para Jesus. Antes de tudo, até da criação, voltando ao nosso esmiliguido aqui, ó. Antes da criação, Jesus já existia. Não é só para frente, para trás também. Por meio dele e para ele, Deus criou todo o universo. Antes de tudo, ele já existia. E por estarem unidas com ele, todas as coisas são conservadas em ordem e harmonia. Ele é a cabeça, que é a igreja. E ele quem dá a vida ao corpo. Nós voltamos já. Então, padre, a igreja também é cabeça? Voltamos já. Queridos filhos e filhas, e vamos juntos continuar. Ó, tô vendo ali, ó, 19 de dezembro, hora de amar, tá chegando. E aí, você já começa, pessoal. Você sabe que nós temos todas as redes sociais. Olha, tá aparecendo algumas imagens ali. Ô, meu Deus, mas vai ser na íntegra. Tá chegando o dia 19. Tira, meu filho. Só mostrinha. Dia 19 com Nayara Azevedo. Tá chegando e vai ser a primeira de muitas outras músicas que vão chegar. Então, vai se atualizando no Spotify. Aprenda, vai escutando, ó. YouTube, aí você Padre Manzotti Vevô. E aí você vai ter exclusividade, querido povo de Deus. Chega, sacristão. Não pode, meu filho. Já vão subir lá bravo com nós. Já vão subir. Brincadeira, gente. Vamos lá. Antes de tudo, ele já existia. E por estarem unidas com ele, todas as coisas são conservadas. Ele é a cabeça do corpo, que é a igreja, de quem dá vida ao seu corpo. Se a igreja é a nossa cabeça, como entender se a gente quer viver sem a cabeça? Não vive, né? Vira mula sem cabeça, né? Vira mulo. Não sei se tem. Sem cabeça, brincadeira. Mas quer dizer, se Cristo é a cabeça e a igreja é a cabeça também do corpo,
Como a gente pode dizer que eu sou cristão, eu sigo a Jesus Cristo, sou católico se não estamos ligados à cabeça? Aqui eu quero lembrar um conceito. Se um dia você for, tem igrejas, até tem muita gente que batiza, o que está errado. E eu pego, muita gente vem depois perguntar, padre, o meu batismo valeu? Tem muitas igrejas que tem um nome bonito, mas no final está assim, autocefálica. Autocefálica. Quando você vê isso aqui, não está errado, autocefálica. Auto, quer dizer, próprio céfalo. Então, perdeu a comunhão com a Igreja Católica. Se você perceber autocefálica, não tem mais união com a cabeça. Então, já fique atento. Você pode ver um nome bem bonito, mas está lá, autocefálica. Perdeu a comunhão. Voltando. Será que esse texto não nos mostra a importância de estar unido à igreja? Sermos igreja, caminhar juntos, participar, ser comunidade, ser corpo desta igreja. Vamos mais um pouquinho. Ele é o filho primeiro que foi ressuscitado para que somente ele tivesse o primeiro lugar em tudo, Jesus. Pois é a própria vontade de Deus que o filho tem em si mesmo. A natureza completa de Deus. Jesus tem a natureza completa de Deus. Portanto, por meio do filho, Deus resolveu trazer o universo de volta para si mesmo. Ele trouxe a paz por meio da morte de seu filho na cruz. E assim trouxe de volta para si mesmo todas as coisas, tanto na terra como no céu. É a reconciliação do universo que acontece em Jesus Cristo. É a nossa reconciliação com Deus. Palavra do Senhor, graças a Deus. Escute esse testemunho, por favor. Olá, Padre Manzotti. Meu nome é Carla, falo de Paraopeba, Minas Gerais. Ouço pela Rádio Voz da Liberdade FM 87,9 e também pelo Facebook. Meu testemunho é que na novena de São Pio de Petrelcina, o Senhor falou para pedir uma graça, que São Pio iria atender. Eu, naquela dúvida, falei alto em casa, São Pio de Petrelcina, que eu consiga um emprego. Meu filho também repetiu. Quando foi à noite, meu telefone tocou. Uma pessoa que há 3 anos atrás eu perdi um emprego me perguntou se eu estava trabalhando. Hoje, padre, é 30/10. É. E 1º de novembro eu começo a trabalhar depois de quase 4 anos Carla. Desempregado. Graça alcançada é graça testemunhada. Toca o sino, sacristão. Toca o sino, sacristão. Para Carla, lá de Minas Gerais, uma graça recebida por intercessão de São Pio de Petrelcina. Você que faz parte da obra Evangelizar é Preciso, São Pio é o nosso intercessor. E muito bem, sacristão, você foi na veia, viu, sacristão? É a música mesmo. Fica, Senhor, comigo. São Pio de Petrelcina intercede por nós. Hoje, eu diria, a Carla acabou dando testemunho que eu anseio que a Jeane, lá de Itabaiana, querido povo de Itabaiana, tão presente, vai testemunhar. Fica, Senhor, comigo. Fica, Senhor, comigo. São Pio, ajude lá a Jeane, como ajudou São José, providenciai. Essa música, inclusive, você pode ver no Spotify, viu? Escutar, né? Não dá para ver o Spotify. Você escutar no Spotify, tem até o lyric dela, porque, gente do céu, essa música me toca muito na alma. Eu a gravei com muita responsabilidade, porque eu rezo, eu me emociono cada vez que canto. Não peço que não mereça o Senhor, e é verdade. Fica, Senhor, comigo, fica com aqueles. Aqueles que estão desempregados, aqueles que nunca faltaram em pagar as dívidas, Senhor, estão aí. Senhor, fica com aqueles que estão numa luta, casal unido, família unida para a libertação do alcoolismo, para proclamar a vitória, Jesus, do alcoolismo, para proclamar a vitória
do tabagismo para proclamar a vitória, Senhor, da dependência química, da maconha, do crack, da cocaína. Ah, Senhor, ajude, ajude, Senhor. Nós te pedimos com humildade. As famílias estão sofrendo demais, os cônjuges sofrem, os filhos sofrem. Senhor Jesus, nós queremos te pedir uma gota do seu sangue, Senhor, uma gota. Caia na vida desta pessoa. E que seja proclamada a vitória, Jesus, seja proclamada a vitória. Tenha misericórdia daqueles que estão sofrendo tanto com estes problemas dos vícios, Senhor. São Pio de Petrelcina, intercede a Deus. Amém. Bom, para mim é muito forte isso. Lembra que eu falei que essa música para mim é muita oração? Quando eu escuto, eu mergulho em Deus. Ah, Senhor, como o povo está sofrendo, gente. O que eu faço agora, sacristão? Escute esse testemunho. Eu sou de Presidente Epitácio. Pois não. Ouço o padre pela Rádio Vale do Paraná. Quero deixar um testemunho muito lindo da Santa Chaga de Jesus. Amém, filha. Meu marido tinha as pernas puro feridas. E eu, desesperadamente, já não sabia mais o que fazer. Foi aonde me apeguei com a Santa Chaga de Jesus, pedindo derramar uma gota do seu sangue nas pernas dele. Hoje, graças a Deus, meu marido está curado. Graça recebida, graça testemunhada. Amém. Amém. Que sirva como testemunho para todos. Amém. As feridas curadas pelas santas chagas de nosso Senhor. Queridos filhos e filhas, eu posso pedir, me ajude nas intercessões. Intercessões proclamando a vitória. Proclamando a vitória, Senhor. Vai rezando. Vai rezando. Você não tem noção como tem pessoas que estão num embate, num combate hoje. A Experiência de Deus não é um programa de entretenimento, você percebe? É intercessão, porque são muitas as necessidades. Eu volto já e volto com a novena. Volte comigo. Pra cima, pro alto, pra Deus, sacristão, valeu aí. É que a gente vai intercedendo e a gente... Não sei você, mas eu sou assim, me vem toda a dor das pessoas, o sofrimento. Mas hoje é aniversário da Rádio Montana FM, 87,9, Augusto de Lima, Minas Gerais. Rádio Montanhês FM, 93,5, Vazante, Minas Gerais. Rádio Sol FM, 98,7, São João del Rei, Minas Gerais. TV Mutum. Canal 11, Nova Mutum, Mato Grosso, aniversário de Miriam Maza. Parabéns. Rezar. Quero pedir oração por Célia Domingues, gente. Vamos rezar pela família, pelo Adão, pelo marido, pelas duas filhas. Filhos queridos, vamos juntos. E quero lembrar que dia 12 de novembro, portanto hoje, daqui a pouco, às 11h15 começa a intercessão e depois a Santa Missa amanhã. Tem missa? Estou aqui à tarde, Rede Vida Evangeliza à tarde, à noite. Querido povo de Deus, quinta-feira, toca o chofar agora. Quinta-feira, ao meio-dia, missa às 18 horas, a primeira também missa, às 19 pelo YouTube. Gente, vamos, vamos, me ajude. Vamos juntos chamar mais pessoas no YouTube. Vai, você que me acompanha no YouTube, vai comigo, acredite que nós vamos proclamar a vitória de pessoas que não vão à igreja, que não acompanham rádio católica. Por que eu estou no YouTube? Você não entendeu ainda, né? Por que eu estou no YouTube só? Porque nessa hora eu penso assim, tem gente que não assiste TV católica, tem gente que não assiste, escuta rádio católico, mas pelo YouTube é capaz de você cutucar, é capaz de você dar uma...
dizer para a pessoa, vai pelo YouTube, e a pessoa vai, proclamando a vitória. Filhos queridos, dia 22 de novembro, eu estarei em Santa Bárbara do Oeste com o momento de espiritualidade do livro O Poder Oculto. Mas você de todo o Brasil pode adquiri-lo, você já adquiriu, já leu. Ali ajuda muito a vencer as batalhas, inclusive os vícios. O Poder Oculto desse DNA. E falando da leitura hoje, tudo a ver, né? Você viu que Jesus, Deus, tem a mesma natureza e nós temos o DNA de Deus. E como podemos vencer? É só voltar à nossa origem, que a nossa origem é mais do que boa. Deus não errou na forma, não, né? Deus não errou na receita, não, meu filho. Somos nós que nos atropelamos. Filhos queridos, se você quer informação sobre a peregrinação que vai acontecer o ano que vem, você entra em contato conosco. Ô, Jesus, tá aqui, opa! A peregrinação na Terra Santa, dia 26 de maio do ano que vem, com a obra de Maria. E dia 3 de setembro, Santuários Marianos em Santiago de Compostela. Ixi, eu estou muito ansioso para ir para Santiago de Compostela. Não conheço. Como também não conheço Ávila, Santa Teresa da Ávila. Bom, informações 41-3221-6021, 3221-6009. Aí, são os dois telefones. Ligue, fale conosco. Vamos rezar? Eu tinha uma coisa que eu precisava falar, mas eu não consigo lembrar o que é. E era uma coisa que, vocês viram que ontem eu estava, acabei indo para São Paulo. Aí você viu, né? É um trabalho, o programa na estrada não é fácil, não. Mas foi para a evangelização. Mas não vem, era uma coisa importante para todos nós. Mas agora, mais importante, é a novena. Vamos lá? Jesus das Santas Chagas. Reconciliai minha família. Jesus das Santas Chagas, reconciliai minha família. É, filho, só o Senhor restaura a família. Ó Jesus, pelos méritos de vossas Santas Chagas, concedei a reconciliação familiar. Que em todo lar, onde houver discórdias e briga, seja aspergido o vosso sangue redentor, para que toda contenda seja transformada em gestos e palavras de carinho entre os familiares. Jesus, pelas vossas santas chagas, tem compaixão de nós. Ensinai-nos a perdoar principalmente os familiares próximos. Agora uma frase extremamente importante. E de rezar, não é frase não, é oração, meu filho. Ensinai-nos, Jesus, a sermos mais humildes. Ensinai-nos, Senhor, a sermos mais humildes. Ensinai-nos, Senhor, a sermos mais humildes. Ajudai-nos, Jesus das Santas Chagas, a examinar o nosso coração, a verificar se alguma ferida não cicatrizada. Jesus, se tem alguma amargura não superada. Entende? Aquilo que, que não está aqui cicatrizado. Porque, veja, o que eu percebo é que assim, você às vezes já passou por isso. Você tem uma atitude desproporcional. Alguém faz uma coisa e desproporcionalmente você surta. É porque a ferida está aqui, ó. Existe uma coisa mal resolvida aqui dentro. Derrame, Jesus, uma gota do seu sangue redentor. Derrame, Senhor, uma gota do seu sangue redentor. Derrame, Senhor, uma gota do seu sangue redentor. Jesus das Santas Chagas, reconciliai a minha família. Jesus das Santas Chagas, reconciliai a minha família. Jesus das Santas Chagas, reconciliai a minha família. Pegue a água, a roupa dos enfermos, o Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoai a água, a roupa dos enfermos, as fotos de família. Abençoai, santificai, protegei. Beba dessa água, meu filho. Você escutou um testemunho hoje de uma pessoa, uma filha de Deus, que passou, que pelas santas chagas de Jesus, o marido que tinha a perna só ferida, foi curada, reconciliada. Abençoai, Jesus, por misericórdia, por compaixão. E beba dessa água em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Filhos e filhas,
Eu tomo posse da graça, Senhor. Evangelizar é preciso.